Portanto, temos aqui um exemplo de um manuscrito da Idade Média. E o que é que podemos... o que é que eu lhe posso mostrar aqui? Que havia duas equipas de monges copistas. Ou seja, uma equipa tratava da grafia e de fazer os desenhos e a outra iluminava, pintava. O que é que isso faz? Faz com que eu podia fazer o meu trabalho todo bem, depois ia o meu colega, ia pintar fora da linha. Estragava tudo novo. e também, para fazer 8 linhas, em média era 2 horas. Era um processo muito lento. Muito lento. Por isso é que havia monges cuja obra da vida era só um livro. Sim. Exato. Depois aqui nesta mesa temos, para além da água benta, aqui, temos o conjunto dos ingredientes que eram utilizados para fazer a tinta. Como é que se fazia a tinta na Idade Média? Tínhamos 3 ingredientes em base, como base para todos os pigmentos, que era o vinagre, o sulfato de ferro e isto aqui que se chama goma arábica. Como indica, o nome vem das Arábias. Estes 3 ingredientes serviam para dar a consistência à tinta, ela ficar com a viscosidade perfeita, aderir bem ao pergaminho e pronto, para ficar tinta e não ser, por exemplo, uma aguarela. Sim. Depois, o quarto ingrediente era a cor. E aqui o que é que temos? Temos o exemplo de como se faziam diferentes cores. Isto aqui, esmigalhado, é esta noz de bugalho, que servia para fazer a tinta preta. Como é que eles faziam? Punham no alfarito, punham-se aqui, vários, até ficar um pó. Depois isto era queimado e o resultado seria isto. Pronto, isso é um pigmento. É um pigmento preto, para a cor preta, que é através daquela noz. Depois, se quiséssemos, por exemplo, uma cor amarela, podíamos usar o açafrão. Só que qual é o problema? É que o caminho marítimo para a Índia ainda não existia. Não tinha sido descoberto. Portanto, para arranjar a cor amarela era bastante difícil, bastante caro. Portanto, em vez de amarelo, usava-se mais o azul ou o vermelho. Se vir ali naquele exemplo. Esse tem mais azul. Pronto. Tem mais azul, tem mais vermelho. Sim. Porque eram os materiais que estavam mais perto de nós. Como é que se fazia o vermelho? Era através de frutos silvestres secos, eram esmigalhados também no almofariz e pronto, fácil, temos aqui o pó vermelho. O azul é do minério que se chama lápis lazuli. Pronto, é um pouco, é raro, é difícil de encontrar, no entanto, era mais barato do que ir até à Índia. À Índia a pé, não é? Ou a cavalo. Depois aqui temos as penas, que era o objeto para escrever. Só que, ao contrário do que se pensa, eles não escreviam com as penas assim. Porquê? Uma pessoa vai escrever assim, isto dá aqui atrito, também podia fazer aqui umas cócegas e depois uma espirrava e ia foder toda a vida. Não tem piada. Portanto, eles tiravam a penugem toda. De seguida, punham a areia bastante quente. Passavam por areia várias vezes, durante algumas horas, de modo a que a pena ficasse flexível e pudesse ser golpeada com a faca, até aqui, pode ver. E pronto, já temos o bico, já podemos escrever. Só que, sabe quanto tempo é que esta pena durava? Em média? Era 2 horas. Só isso? Portanto, mais uma vez, era bastante tempo, bastante demoroso, era caro e pronto, dava muito trabalho. Essa pena aqui que é? Diga. O animal dessa pena? Eles usavam penas de ganso, de águia, mas na Península Ibérica, por acaso, tinha-se a preferência por penas de corvo também. Exato. Sim. E também é porque as penas entre cada animal, elas têm aqui um veio. E o veio varia de animal para animal. E a pena do corvo tem assim um veio muito rico e deixa a tinta estar aqui e vai escorrendo. É uma tinta que
Tem de molhar menos. Molhar sim, menos. A perceber. Daí a preferência. Depois, temos a tinta, temos a pena. Onde é que vamos escrever? É no pergaminho. Temos aqui um exemplo de um pergaminho. Uhum. Bom, vou começar a passar ali atrás. Isto é um pergaminho. Cor de animal. É cor de animal, exato. Mas nessa consistência ou ficar mais macio? Pronto, este não está bem tratado. Não. Ah, sim. Uhum. Mas era assim. Era como assim. É que eles faziam? Pronto, tinham de tirar, esfolar os animais, não é? Tiravam, tratavam a pele com produtos, com uma lixa. E depois isto era bastante esticado. Isto é o material que pode puxar sim, à vontade. Sim, sim, sim. Uhum. Bom, isto não... Não rasga, quase. É difícil. Para rasgar, tem... uhum. Uma pessoa tem mesmo de querer rasgar, não é? Uhum. E depois era cortado na folha. No formato. Sim. E pronto. Agora, temos também aqui umas iluminuras. Não sei se querem experimentar. Sim, queremos, não, queremos ver. Ah, você me falou. Os pincéis, a pena para escrita. E os desenhos também era com esse mesmo material ou era com outro? Para fazer era, as pinturas, as iluminuras. Era com pincel... Mas com crina de cavalo. Ah. Exato. O esse ele não me falou, tá vendo? Exato. Não me ensinou esse truque. Sim, sim, sim. Foi um pequeno lápis. Mas pronto, agora temos aqui... Pode experimentar, fazer umas iluminuras. E lá fora temos também um senhor que mostra como se fazia o papel, em vez do pergaminho. E também temos ali a escrita à pena. Ah, nós vamos lá ver então. Muito bom. Seu muito nome obrigado. É? Afonso. Afonso, muito obrigado, Afonso. Nada. Você sua... foi um bom mestre. Obrigado. Muito obrigado, viu? Obrigado. Deus, até a próxima. Até a próxima. Obrigado.